Boa tarde, tudo bem? Boa. Pipoca pra mim, por favor? Essa promoção aí, na compra de uma pipoca salgada aí, ganha uma doce. Oh, maravilha, hein? R$4. Oh, maravilha. Vê uma pra mim, então, por favor, dessa da promoção. Pode. Beleza. Oh, maravilha, hein? Vai comer essa e a outra vai levar pro seu filho? Isso, eu vou levar pro... Você quer que embrulha? O que é isso? Na compra de um salgado ganha uma doce. Não, mas é uma pipoca doce e pacotinho. Que pacote? Você é mas, louco? Mas, amigo, eu tô pagando. Tá pagando a sua salgada e ganha uma doce, é uma pipoca. Mas não tá querendo dizer que é uma pipoca doce. Você tá de brincadeira comigo. Não, é uma. Se você quiser levar, não, leva. Não, vou levar uma pipoca Entendeu? Doce. Não, é meu filho. Isso aí, nem... Se for pra ficar com a pipoca doce, fica com você. Ah, não. Você quer promoção, mano? Você vai ficar estressado. Pipoca, pipoca, mano. Então anuncia o negócio direito. Ah, dá licença, mano. Você vai ficar estressado, mano. Você não entende nada, mano. Tem que explicar direito, cara, isso daí, mano. Ah, pelo amor de Deus, mano. Dá licença. É, tatu. Tudo bem? Vou com essa promoção aqui. Dá uma pra mim. Compra de uma salgada, você ganha uma doce. Dá uma pra mim? R$4. Eu te dou o troco. Tá? Vai comer uma aqui e vai levar a outra pra quem? Pro bebê? Vai levar? Quer sal? Não, não precisa. Tá bom? Vê se tá gostosa. Tá ótimo. Boa, né? Deixa eu pegar a sua. Doce. Obrigado. Tá, volta assim. Que palhaçada é essa? O que que tá escrito aí? Uma promoção, compra uma salgada e dê uma doce. Tô te dando uma doce. Quero uma doce dessa. Do que? Você quer o quê? Uma caixinha dessa? Isso, é um milhinho e o pipoca... Você tá de palhaçada com a minha cara? Não, mas... Pensando o quê? É isso aí. Tá de palhaçada com a minha cara? Você não tá ligado de bacon? Tô pensando o quê? Tá de palhaçada, você precisa de você. Opa! Ó, come uma aí, pelo menos. Opa! Quer ver mais? Inscreva-se no nosso canal e acompanhe as pegadinhas mais quentes da internet.